A gente usa o que tem, garrafa de água. É o que tem pra gente treinar em casa. Amores, tudo bem com vocês? Nem apareci, né? Nem fiz introdução, gente. Nem vergonha na minha cara. Bom dia, amores. Vamos começar mais um Diário da Dieta, que essa baguncinha tá aqui. Eu já treinei, filmei pra vocês, mostrei um pouquinho do meu treino. Treinei em casa, porque não foi pra academia. O marido foi, tá? Ó, ele tá pedindo papá. E aí, gente, pra você que é novo por aqui... Seja muito bem-vinda, que eu conto um pouquinho do meu emagrecimento, de quem perdeu mais de 40 quilos, de forma muito, muito leve, e a gente tá participando de um reality. São 30 dias de vídeo, 30 dias de Diário da Dieta, às 7 da noite no canal nesse mês de maio. Então, pra você que entrou agora, amiga, tem um monte de vídeo aí pra você maratonar. E sabe por que que eu tô? Eu fiz uma introdução bem rápida. Porque, gente, eu vou fazer pro Luca um pão de queijo. Ai, vai cortar minha cabeça, mas não vai ter jeito. Eu vou fazer um pão de queijo de frigideira. E aí eu falei, ai, vou mostrar pras meninas. Vai que elas têm curiosidade, sei lá, uma ideia boa. Às vezes você quer comer alguma coisa saudável e rápida e gostosa. E você não tem ideias, né? Tão bom ideias de lanche, de café da manhã, enfim. E aí eu coloquei um ovo, vou colocar um pouquinho de leite, mas não precisa ser necessariamente leite de vaca, pode ser creme de leite, nem precisa usar se não quiser também, fica à vontade. Vou colocar um ovo, né? Já falei pra vocês, vou colocar um pouquinho de queijo ralado, parmesão mesmo. Como é o Luca, gente, o queijo ralado tem sal, eu não vou pôr, tá? Se fosse pra mim, eu colocaria mais um pouquinho de sal, mas é um bebê, não vai encher ele de coisa salgada. Então eu vou colocar, ó, colherzinha de sobremesa mesmo, porque é um ovo de polvilho azedo. E eu tenho doce aqui, tá? Então eu vou colocar um pouquinho do doce. Pode ser tapioca também, gente, mas o polvilho dá aquela carinha, ó, bem pouquinho, tá vendo? Dá aquela carinha de gostinho de pão de queijo. Vai ficar bom, hein? E vou bater tudo, loucamente. Ó. Mexe tudo. Deixa eu esquentar a frigideira. Limpar aqui primeiro, né? Já sujei tudo minha casa. Ai, tudo aconteceu. O Luca derrubou toda a água ali no armário, no chão. Tive que limpar tudo. Ainda tem um pouquinho. Tive que limpar tudo, gente. Então eu vou usar manteiga, tá? Ó, uma moedinha de manteiga. Ops, não dá nem pra ver. Pra untar a forma. A forma não, né? A frigideira. Se a sua frigideira é antiaderente, nem precisa da manteiga. A minha era pra ser, mas já foi. Já tá ruim, já. Ai, não consigo nem mostrar pra vocês minha cara, né? Tá vendo? Untada. Aqui, batido. Tem umas pelotinhas, mas não tem problema. Mas pra mim não tem. Se você quiser mais fininha, você pode bater tudo no liquidificador também. Fica bem fininho. Agora eu vou jogar essa misturinha na frigideira. Mamãe tá fazendo pra você. Você tá com fome? Com fome. Mamou, né? Não quis. Eu fiz uma banana com pasta de amendoim, ele não quis. Deixa eu colocar mais um pouquinho. Oi, meu amor, de queijo ralado. Por cima. Se tiver queijo branco, cara, fica top você colocar aqui. É muito rápido, gente. Até virei. Até baixar o fogo pra não queimar. Até virei, né?
uma panquequinha, né? E aí você pode rechear, ó. Você pode usar isso aqui como uma base pra você rechear também. Não precisa nem, tipo assim, por exemplo, ah, não vou usar o queijo ralado, depois eu vou colocar uma fatia de mussarela. É, também fica bem legal, peito de peru. Nossa, bem gostoso, é um bom de um lanche. Pra substituir o pão, né? Prontinho, gente, já tá pronto. Ansioso, eu vou picar pra ele e botar. Como se fosse um pãozinho. Ó, desespero pra sentar e comer. Vou ligar a TV hoje, vou ficar de boa com ele. Né, amor? Você gostou do pãozinho? Não. O que que é na minha cola? É que eu tô esfriando. Aí eu esfrio e deu pra te nenê. Tó. Come com gosto. Mamãe segue de jejum, como eu queria estar comendo isso daqui. Ai, mas eu vou segurar o jejum, está quase na hora do almoço. Agora é 10h47, eu já vou fazer o almoço. Bom, vou ter que esquentar no micro-ondas. Restou do ontem. Tem bastante arroz integral aqui. O que que foi? Uma colher, duas e meia. Tá vendo? Meia. Olha, pessoa. Vê se eu posso com essa criança. Você ligou o hambúrguer? Ligou o hambúrguer? Não vou esquentar o feijão porque eu já esquentei. Só vou pôr mesmo. Ó, o franguinho da minha mãe tem um restinho. Eu vou pôr aqui. Tá bem temperadinho. Tá uma delícia o franguinho. E ela fez ontem a abobrinha. Gente, é uma delícia a abobrinha dela. Vou colocar duas colheres de suco. Micro-ondas, amiga. Pronto, já saiu. Agora eu vou colocar feijãozinho que eu já tinha esquentado. Tá. Duas, três colheres de sopa. Que dá mais ou menos uma concha, meia concha de feijão aí. Vou colocar o meu hambúrguer. Eu quero filmar tudo pra vocês, hein? Vocês estão gostando desse formato? De vocês verem eu pondo a comida? Porque aí vocês tiram a dúvida de quanto necessariamente eu estou comendo, né? Porque qualquer um pode falar quanto que é, sem vocês verem, né? Na verdade, a gente tá se enganando. Essa é a palavra, né? Se não falar a verdade, você tá se enganando. Ó, meu hambúrguer de grão de bico. Preciso lavar minha panela. Imunda. E um saladão de alface. Pra vocês verem como monta um prato, tá vendo? Um hambúrguer de grão de bico, tem franguinho, arroz e feijão, abóbora, tá vendo? Praticamente, ó, o carboidrato é um terço, um quarto, né, do prato. E agora eu venho com a saladona em cima disso tudo. Pronto, gente, sem nenhuma restrição, tem carboidrato, tem grãos, tem proteína, tem legumes, tem folhas, tem de tudo aqui, gente. Olha que delícia, que prato mais lindo, mais colorido, mais nutritivo também. E não me deixa passando de mal de fome, né? Outra coisa, quando eu como um prato assim bem colorido, bem, com todos os nutrientes, eu fico bem saciada, sabe? Eu não tenho nem vontade de comer, tipo, mais coisa. Tipo, por exemplo, sei lá, antes eu tinha que comer uma fruta, né, laranja. Cada vez eu tô com menos necessidade. São raras vezes, sabe, que me dá vontade de comer uma fruta e tal. Hoje eu tô parecendo que fui atropelada, né? Ai, sexta-feira, gente. Tô a fim de fazer maquiagem hoje, não. Hoje eu vou ficar o dia inteiro em casa, literalmente. Então não vou fazer maquiagem, não. Olha a pessoa aqui, ó, em cima, ó. Ele não quer comer no cadeirão dele, ele quer comer no meu colo. Você quer mexer nos talheres da mamãe. Bom, tem que ligar a câmera antes que vira um acidente aqui. Olha isso, ai meu Deus. Não, mamô, não, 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 não. Tá vendo? Hoje já deu vontade de comer laranja. Vou aqui dividir com o Luca. Deixa a mamãe pegar. Deixa. Mas cada vez eu tô comendo menos. Mas não porque não pode, tá? Porque pode, gente. Super pode comer laranja. Uma fruta faz super bem. Alivia a vontade de comer um doce depois do almoço.
te dá mais saciedade, a vontade de tomar um suco, por exemplo. Então, é muito melhor você comer laranja do que você espremer o suco. E olha que na minha dieta pode, tá? Mas eu realmente tirei da minha vida aí o suco. Um mini acidente. Meu pessoal deu da pia. Bem que a pia tava vazia de água, né? É, raramente eu como suco, porque eu tô tirando esse costume mesmo, gente. Um costume que a gente tem, né? De ficar consumindo suco com a comida, bebida com a comida. Então eu tô tirando esse costume. Refrigerante, então, nem lembro a última vez que eu tomei refrigerante. Eu não sou muito fã de refrigerante. Vocês podem ver que eu não tomo. É raro, gente. O refrigerante que eu mais sou apaixonada. E pra mim, se tiver difícil eu resistir, geralmente eu acabo tomando o Schweppes. Refrigerante de limão. Eu amo Schweppes, Sprite, mas Schweppes pra mim é minha paixão. Minha paixão eterna. Mas refrigerante não é algo que eu. Ai, super. Pra mim, água com gás e limão super sacia a minha vontade de tomar refrigerante, sabe? De boa. Então, faz tempo que a gente. Gente, a pandemia veio pra isso. Diminuiu as saídas, diminuiu os eventos. E aí a gente passou a comer mais em casa. E desacostumamos de ficar tomando essas coisas. Chantei tudo. Eu acho que. Será que é laranja? Ah, é tangerina. Tô aqui, né? É laranja. Por isso que eu tô vendo que tá descascando, tá saindo casquinha. Falei, gente, que estranho saindo casquinha. É tangerina, gente. Achei que nem tinha mais tangerina. Tangerina estranho. Com a cara da laranja. Gente, parece uma laranja, sério. Ah, mas melhor ainda. Amo tangerina. Amo. Vocês gostam? Eu sou apaixonada. Bom, vou dividir com o Luca. Esse é o nosso lanchinho pós-almoço. Lanche não, sobremesa, né? Pós-almoço. Lanche da tarde. Na verdade, não é lanche, não. Tava assistindo um filme. E aí, peguei quatro quadradinhos de chocolate amargo e um cafezinho preto sem açúcar. Lanche da tarde. Acabei de fazer uma xícara de leite. Esquentei. Coloquei aquela minha aveia, um granulado gigantesco. Coloquei adoçante, uma colher de sobremesa, tá bem raso. E coloquei uma colher de sopa de pasta de amendoim integral. Gente, tá uma delícia, meu Deus, muito bom. Comi só metade, gente, coloquei na geladeira o resto. Porque a aveia, ainda mais ela bem grossa, ela dá muita saciedade, então não aguentei comer. Coloquei na geladeira e aí vira uma aveia dormida, sabe? Que tem várias receitinhas na internet sobre aveia dormida. Vamos ver. Aí amanhã eu como. Amanhã eu dou uma fervida nela de novo. E amanhã eu como. Mas ficou bem gostoso, bem saboroso, mas dá muita saciedade. Tipo, muita, muita mesmo. E sabem o quanto que eu amo inventar receita, né, gente? Hoje eu tava comendo grão de bico, um hambúrguer. E aí, gente, o gosto do hambúrguer me lembrou muito o empadão. Aí eu falei assim, cara, vou fazer um empadão. Vou trazer a minha versão de empadão, né? E aí eu cacei na internet receitas, tipo, pelo menos pra me saber como é que é o empadão. Ah, que eu vou inventar é completamente diferente da tradicional. Completamente, porque a tradicional vai manteiga, farinha branca e ovos. A minha vai ovos. Não vai manteiga. Não, vai manteiga sim, minto. Vai manteiga. Eu vou colocar também parmesão na massa. Só que em vez de farinha vai ser aveia. E eu ia pegar aqui, gente, manteiga. Em vez de farinha vai ser aveia. Vai ser batata. A base vai ser batata. Eu ia fazer o grão de bico, mas eu não tenho mais. Acabou. Então eu vou fazer de batata. Batata normal, gente. Batata varoa. Pode ser batata doce também, mas eu vou fazer. Agora eu vou fazer o frango. E eu vou já começar a cozinhar o frango. Eu já desfiei ele, cozinhei, tudo bonitinho. Agora eu vou temperar. Azeite. Que eu amo. A panela já tá quente. Papá! Tá pedindo papá. Cebola, não vou falar quantidade, gente, porque eu não uso muita quantidade de cebola, então é a gosto. O jeitinho que você faz seu frango aí, tá? O meu eu coloco cebola, coloco alho, vou colocar um tomatinho. Vou até subir o fogo pra amarrar. Por isso que a cebola dá uma fritadinha. Eu tenho um ajudante aqui hoje. Ai, que gato esse ajudante! Quem é esse gato da mamãe?
Eu já vou jogar o tomate pra ele dar uma murchadinha. Por último, eu joguei o alho. Vou colocar sal. O frango meu não tem sal, tá? Então vou temperar agora. Agora eu vou colocar a páprica defumada, que você já sabe. E pra mim não tem nada mais gostoso que páprica defumada. Vou colocar cúrcuma, que eu amo. Pimenta do reino. Ai, não coloquei cúrcuma, não. Acho que eu coloquei açafrão. Não, foi cúrcuma. Que doida, foi cúrcuma. E vou colocar Edu Guedes. Um pouquinho. Agora sim. A câmera tava suja. Tá perfeito, tá vendo? Já desliguei a panela, vou reservar. Um teste, não sei se vai dar certo, tá? Purezinho. Batata que eu já amassei, tá quentinha ainda. Vou colocar uma colher de sopa de manteiga. Peraí que a minha colher não foi muito grande. Não, acho que eu vou colocar 1,5, tá? 1,5. Manteiga com sal, porque é salgado, então... Vou colocar... Ah, vou mexer primeiro, porque tá quentinho. E aí, se eu colocar o ovo, vai cozinhar o ovo aqui, né? Eu vou mexer aqui. Como se eu estivesse fazendo um purezinho mesmo. Se vai precisar, gente, do ovo, sinceramente. Vou colocar no final, se precisar mesmo. Vou colocar pitada de sal. Ah, vou colocar queijo ralado. Não precisa, tá? Só porque eu não sei. Algo me diz que vai dar bom. Vou colocar pouquinho, ó. Vem. E agora eu vou ir acrescentando a farinha de aveia. Vou acabar com a minha farinha de aveia, vou ter que comprar mais. Aí eu vou bater aquela lá que vocês me falaram. Pra bater. Muito obrigada, viu, meus amores, pelas dicas, porque eu tinha esquecido. Eu já fiz muito isso, mas eu esqueci, gente, completamente. Vocês são top. Deixa eu mostrar, peraí. Tá vendo, ó? E agora tá quente, gente. Eu vou acrescentando até virar uma massa, gente. Até virar uma massa. Aí se eu ver necessidade por ovo, eu ponho. Não precisa de ovo, gente. Olha isso, ó. Não tá nem grudando, tá vendo? Ó. Pronto. Esse é o ponto, tá vendo? Ó, dá pra você fazer bolinha. De tão... Ó! Oh! De tão molinho, gente. Por isso que eu quis fazer com a batata. Porque a batata dá essa pegada, sabe? Parece massa podre, mas não é. Ai, sabia que ia dar certo. Vamos ver o gosto, né, no final. Eu vou untar a forma só porque eu tô com medo de grudar. E a forma é aquela da Airfry, tá? E eu untei com manteiga só. E agora eu vou colocar a massa. Gente, olha que massa linda. Deixa eu focar. Ó. Agora eu vou colocar o recheio, que eu acho que vai até sobrar, tá? Imaginei que ia sobrar, tá vendo? Olha o tanto que sobrou ainda. E agora eu vou colocar a massa por cima disso, desse recheio todo. Ia ser legal colocar requeijão, mas eu não tenho, então eu vou fazer sem requeijão mesmo. Mas requeijão fica top. Mas leia os ingredientes, tá? Do requeijão. Prontinho, ó. Fechei tudo com a massa. E agora eu vou colocar no forno, que já está pré-aquecido. Ups, esqueci que tem trava anti-nenê aqui, gente. Que nenê, sobe. Falei pra vocês que ia arrumar uma trava. Então, tem que ficar de olho, porque ele tenta arrebentar, tá? E agora eu vou colocar pra assar. Ai, meu Deus. Eu acho que a minha receita deu certo. Vamos ver, gente. Tomara. Olha isso! Ai, gente, eu arrasei. E depois, já tava assado quase no final, eu pincelei com... gema de ovo, tá? Devia ter feito no início pra deixar bem douradinho, mas tá bom. Ficou bom, gente. Agora eu vou experimentar porque eu dei uma arrancada de uns pedaços. Demorou uma vida, tá? Foi uns 45 minutos, quase 50 no forno e eu aumentei o forno pra 200 graus, tá? Pessoal ali, ó, já tá com sono. Muita tarde aqui. Vou cortar e mostrar pra vocês. Gente, eu já provei um pedaço, cara. Peraí. Deixa eu arrumar até a câmera, porque vocês precisam ver isso. Meio um tripé. Tem que filmar assim, tá? Bem, eu tô uma verdadeira Masterchef Fit. Meu, eu não vou jurar que é pecado.
Mas, gente, ficou muito maravilhoso. Sério, se vocês fizerem, pelo amor de Deus, vocês comentam. Tanto no Instagram como aqui, me conte o que você achou. Eu tô chocada com essa farinha de aveia. Olha o que o marido comeu. Eu vou filmar pra vocês a reação dele, tá? Porque meu marido é muito sincero, vocês viram? Gente, é maravilhoso! Nossa, sensacional! E eu me despeço do vídeo de hoje, porque essa é a minha última refeição. Então, meus amores, obrigada por assistir o vídeo até aqui. Espero que vocês tenham gostado da receita, as minhas aventuras na cozinha. Eu vejo vários de vocês comentando, nossa, essa menina é muito de mão cheia. Eu adoro cozinhar, eu amo, é minha paixão. Então, eu tô muito feliz de trazer essas receitinhas saudáveis pra vocês não saírem da dieta e comerem algo saboroso, porque é isso que eu quero pregar aqui, tá? Alimentação gostosa e saborosa e saudável, né? Não tem nada melhor. Meus amores, meu Instagram tá aqui, me segue lá nas redes sociais, me conta quem vai fazer essa receita e quem fizer, pelo amor de Deus, me marca no Instagram, porque eu faço questão de repostar. E comenta aqui nos comentários como que foi o dia de vocês. Se vocês curtiram essa receita, vocês vão fazer? Me conta aqui que eu quero saber. Meus amores, beijo, beijo, beijo. Até amanhã. Tchau, tchau.